Ai, que legal, cadê as amoras? Já tem 14, entendeu? Tia Maria tem 12. Não, ai, tem que... Mas eu posso ficar olhando. Vai, vamos, sobe, sobe por aí. Você consegue descer por aqui? Não sei se aí pode entrar na internet. Quer esgoto? Será que pode? Pode. O menino já entrou aqui. Pode tirar a água aqui. Olha lá. Aqui do lado, a gente não pode passar por aqui. Ai, vou. E a areia também é água. Quase que tem separado. Já que fazer aqui já para. Mas tem lugar para fazer caminhada por aqui? Ai, que bonitinho. Não, aí não pode. Vai ter água, talvez. Vamos descer lá na árvore? É isso, vamos por aí. Do outro lado, mas lá não dá pra gente pegar, dá? Ó, eu vou avisar a avó. Passa as coisas.